Oi, gente! Mais uma abertura de caixa aqui da Natura. Vou compartilhar com vocês. Eu sei que vocês adoram esse tipo de vídeo, então vai ser um vídeo mais rapidinho, tá? Bom, aqui comprei 11 sabonetes da linha do Humor, Humor da Minha Vida. Esse daqui é aquele que tava no Empório. Esse daqui da linha Sol, sabonete frescor, puro vegetal. Comprei 4 caixas de sabonete também da linha Todo Dia. Essa daqui é ameixa e flor de cerejeira. É, tem esse daqui que é Alecrim Sálvia. Esse é Lima e Flor de Laranjeira. E essa outra fragrância de algodão. Comprei aqui também o kit Mamãe Bebê. É, vem com 3 miniaturas de 50 ml. Vem com uma mini colônia, um creme hidratante e um sabonete em líquido, tá? E esse daqui é pacote de lencinho umedecidos. Comprei aqui também, gente, caixa de sabonete da linha Ecos. Aí ela vem assim, acho que vem com cinco, isso, 5 unidades. Aí vem de castanha, maracujá e pitanga, da linha Ecos. Bem gostosinho também, gente, muito cheiroso. Comprei aqui também, gente, sabonetes líquidos da linha Soul. Comprei 3 da linha Frescor. Comprei esse kit aqui também, gente, hidratante, da linha Todo Dia. Vem com hidratante de algodão, de flor de cerejeira e outro de pitanga. Aqui também eu comprei algumas embalagens também de papel para montar kit, sabe? Veio aqui algumas revistas da minha Natura, enfim, sabe? Comprei esse trio aqui que vem com batom, com corretivo e com uma base da linha Faces. E esse body splash aqui da linha Todo Dia, Flor de Lis, 200 ml. E mais 2 frescores da linha Ecos, esses são de maracujá. Eles são de 150 ml cada um. Bom, gente, é isso então. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Inclusive, esses daqui também, olha, que eu tô mostrando pra vocês, são pra montar kit. O da linha também, Mamãe e Bebê, também pra montar uns kits. E em breve eu compartilho com vocês, tá? Então já aproveita, se inscreva, ative o sininho de notificação, deixa o seu like também, pra não perder os próximos vídeos aqui no canal. Um beijo, fique com Deus e até mais!